rapaziada. Muitos vão perguntar como é que eu faço os cortes dos buracos dos negócios. Eu uso isso aí, ó. Vou fazer aqui. Sempre tá medindo, você tira o molde, tá vendo? Passando pelo Catex aqui. Deixa eu ver aqui. Porque se pegou foi aqui, essa ponta aqui. Muitos sabem que não é fácil ter habilidade com isso aí, mas já tem alguma prática. Aí tá feito, tá vendo? Eu vou tentar mostrar aqui, ó. Eu fiz os desenhos aqui mais ou menos do alto-falante. Eu passo para uma furadeira. Só para mim fazer o corte de início. Passando a dica aí, que aí muita gente, em vez de comprar, acha caro, pega aí e tenta montar igual. Tu tá maluco? Só pode tá louco e bater de frente com esse seu sorroco. Sai do meu caminho, eu vou atropelar. É melhor ficar quietinho, senão vou te humilhar. Sai do meu caminho, eu vou atropelar. É melhor ficar quietinho, senão vou te humilhar. O DJ Thiago da aula é bigode grosso. Respeito, moço. Tu tá maluco? Meu som é cabuloso, qualidade sonora e o seu é horroroso. Tu tá maluco? Meu som é cabuloso, qualidade sonora e o seu é horroroso. É desse jeito, é assim que é. Se tentar a sorte vai perder o Zé Mané. É patente alta, é bigode grosso. Minha equipe que montou é o poder de fogo. Passe a respeitar, senão vai ficar perdido. Vai passar vergonha nos eventos automotivos. Vai DJ Thiago, mostra pra concorrência. Aqui é bater. Essa parte aí, ó, do buraquinho aí, é a parte mais fácil. Que na parte do duto, você tem que ter muito cuidado, porque o Eucatex, tá vendo? Ele desfolheia. Então, se você não tiver um cuidado, cortar com bastante cautela, ele acaba quebrando. Aí você vai ter que fazer outro pedacinho. Tá vendo? Então vou dar uma agilizada aí, depois vocês vão ver já pronto, já no carrinho. Essa daí foi para mostrar como que eu faço os cortes, os negócios. Os triângulos também eu vou desenhar ele, fazer o projeto tudo bonitinho para poder cortar tudo bacaninha. Aí depois eu mostro pronto no carrinho.
Aí, rapaziada, depois de cortado tudo na tico-tico lá, igual eu mostrei, ó. Ficou isso aí, ó. Tá vendo? Aqui ainda eu vou dar um acabamento ainda com o estilete, acertar para ficar alinhadinho. Vai uma lixa, vai massa plástica e dar um acabamento nela bacana antes de receber a pintura. Então, ó, pra vocês verem como é que a coisa dá um pouquinho de trabalho, não é fácil. Não é de um dia para noite, de um vídeo para o outro que eu vou estar com o som montado, vai levar tempo. Fiz aqui, ó, todos os moldes, ó, tudo feito no Elcatex, tá vendo? Eu vou mostrar aqui mais ou menos só como é que vai ficar o encaixe, depois eu vou fazer o encaixe. Aqui, ó, coloca a parte lá, ó, vou pegar aqui, ó, tá vendo? Você faz uns recortes para poder encaixar um no outro. Aqui são os triângulos, tá vendo? Essa daqui é a parte de baixo, tá vendo? É tudo encaixado, é tudo moldado, ó. Depois eu vou vir com a cola. Aqui eu só tô fazendo uma pré-montagem aqui, ó, só para vocês terem uma ideia como é que vai ficar. Aqui eu vou fazer tudo, ó. Vou puxar a luz um pouco para cá para destacar um pouco. Tá vendo? Eu vou só encaixando aqui só para vocês terem uma ideia. Como é que vai ser, ó. As laterais. Porque cada lateral dessa eu vou colar com um pouquinho da cola instantânea e dar um acabamento com a cola quente para poder ficar bem firme e não soltar fácil. Tá vendo? Aí depois vem o fundo da caixa. E aqui tá mais ou menos montado a caixinha, tá vendo? Vou soltar as outras partes laterais, pegar a estrutura da aranha só para vocês terem uma noção como é que vai ficar de frente, tá vendo? Viu aí? E é isso aí, galera. Aqui é a parte da caixa. Depois de montado toda a parte da caixa, eu vou fazer a parte da estrutura do acabamento, fechando. Fazer a moldura da caixa de roda, vou fazer a moldura tampando o vidro, para ficar igual um carro com um som de porta-mala totalmente fechado, sem os bancos traseiros, entendeu? E é isso aí, galera. Se liga, se inscreva aí no canal aí e continue vendo a sequência de vídeos aí. Vou tentar colocar toda quarta-feira, igual saiu nessa quarta. Na próxima quarta eu já vou tentar colocar outro vídeo. E é isso aí.